E aí, galera, quem tá falando que é o LHDSF com mais um vídeo pro canal. Thank you.
Não quero sofrer mais não. Ó. Mas eu não vou aceitar nenhum da terceira, da segunda. Só da quarta só. Ó, Juventude Salvador. São Luís. Coimbra. Vitória. Áustria. Winner. Eu não sei. Nem falar o nome da Juventude El Salvador. Salvador. Galera, eu acho que eu vou nesse aqui do Chile aqui, ó. Que eu quero. Ó, olha o time. Até, é mais ou menos esse time. Deixa eu ver a tabela de classificação dele. Ah, depois eu vejo isso. Então, nosso time escolhido. Continuar aqui. Galera, olha o tantinho de jogador que esse time tem. Dois zagueiro, dois lateral, cinco meio de campo e quatro atacante. Galera, esse time aqui, não sei não. Mas eu vou deixando pro próximo vídeo pra gente testar esse time. Então, até o próximo vídeo. Fui!